Olá, meu querido, minha querida. Salve Maria Santíssima. Hoje é dia 16 de maio e é muito bom estar com você aqui no nosso Diário da Misericórdia com Santa Faustina. Hoje nós vamos ler juntos e meditar o parágrafo 1104. Hoje ouvimos uma bela conferência sobre a misericórdia e a bondade de Deus. Durante essa conferência, a minha alma experimentou o calor do amor de Deus e compreendi como a sua palavra é viva. Olha que bonito, gente. Santa Faustina estava num retiro neste parágrafo que ela está falando, né? E ela ouve o padre do retiro falando sobre a bondade e a misericórdia de Deus. Primeiro que a bondade e a misericórdia de Deus estão atreladas e ambas não têm limites, né? A bondade de Deus, Deus é a fonte de toda bondade, ela não tem limite, né? Segundo que a palavra de Deus é viva, compreendi como a sua palavra é viva, né? Quando a gente lê a Bíblia, a palavra do Senhor é o próprio Deus falando conosco, então não é uma palavra morta, não é um livro de histórias, é um livro vivo. A Bíblia fala conosco, fala o nosso coração. Aqui ela falou até que sentiu, experimentou o calor do amor de Deus, né? Ela sentiu o seu coração quente, esse calor, né? Que bonito a gente ver isso, sim. A pessoa é tão profundo que ela sente, o encontro que ela sente com Deus, que ela sente até no físico. Que graça de Deus, que bondade do Senhor, né? Que nós possamos, então, com muito carinho, sempre ouvir atentamente a palavra de Deus, não como um livro que está sendo lido, mas como uma palavra, como disse aqui Santa Faustina, uma palavra que é viva. Confiemos na bondade e na misericórdia do Senhor, que por nós são eternas. Jesus, eu confio em vós.